na atmosfera. Ok, vamos. Isso já. Ok, vamos começar. Como que dia hoje é sexta, né? Segunda-feira o pessoal tá indo embora. Com certeza. Ok, let's go. Ela vai mandar. Ok, let's go. Vamos com. Ela falou que tá muito cheio. O negócio é tempo. O grupo saiu e ela esqueceu de tirar. Aí agora vai ter que esperar esse grupo voltar. Esse grupo deve voltar lá pra segunda. É, sair domingo de noite. Não vou, não. Eu também tô lá. Você pegou o teu naquela hora? Não. Rapaz. Mas aí a gente também fica, né? Na Na atmosfera. atmosfera. Porque eu tava falando até com dúvida. Depender das fotos, como ela me disse que tem na programa, tudo. A gente vê se Ok, melhor let's go. condições de fazer Ok, comida. let's go. Porque assim, a gente comia em restaurante só na estrada. não na Aqui. Esse a gente não pode dispensar, porque também a gente não vai levar farofa pra parar na árvore pra comer. Ah, não. Eu vou levar na casa dela. Ok, Sim, vamos. Truck.
Critic. Aí ela fez esse que vai dar Thank you for watching. See us. Tchau, tchau. Aqui do céu.